Bom, já tá bom? Olha a situação do fogo aqui dentro. Com a tampa. Já começamos a gravar? Ah, você que sabe que sim. Então, Vital Barros lá na Rosa para... Não, lá na Roça. Vital Barros lá na Roça para mais uma receita. Que receita nós vamos fazer hoje, Vital? Pessoal, hoje a gente vai ensinar vocês a fazer um arroz de barranco. É uma receita mineira. Mineira. Lá pro lado da canastra, usa muito essas coisas. Onde você aprendeu? Eu já andei bastante por Belo Horizonte, morei lá 5 anos. Eu já andei bastante, já comi bastante lugares. E a gente já comia isso lá. Uma vez eu já tinha visto aquilo ali, já tinha comido. E a gente fez agora uns 15 dias para trás. Ficou muito bom. Chamamos o tio Barrinha, o Rafael, da Hospedaria Vida na Roça, todo mundo para vir comer com a gente. E o pessoal adorou. Depois eu vou te mostrar. Incorporou no cardápio já? E não. Aí a gente está tentando incorporar, até compramos essa panela aqui, que você veja. Essa panela, Chico, já é para isso? Ela já vira uma frigideira. Aham. Uhum. Só que a gente tá com medo da hora que nós vamos fazer o teste junto com você, porque ela já é junto, tá vendo? É o mesmo modelo, um caixa. Hora, você cara, vira e já serve isso. Nela. Mas eu acho que a gente vai ter que, na hora de servir, como a gente, nosso restaurante é um banho-maria, então talvez vai ter que colocar igual a gente fez, numa forma de pizza, né? Pra depois servir lá. Mas eu não sei se a gente vai servir desbarrancando ou se vai servir no prato, na panela direto, porque vai ficar complicado as pessoas se servirem. Se servirem, né? Vai parecer uma farofa. Exatamente. Ali, né? E fica bonito. Então a gente vai ensinar vocês como fazer isso aqui. Arroz de barranco. Arroz de barranco. Hoje a gente já vai começar colocando aqui uma gordurinha de porco, que a gente já deixou separado. Gordura de porco, porque aqui isso é a gordura que vocês usam, né, no restaurante. Gordura de porco, exatamente. Ó, já tá, a panela já tá pré-aquecida. Nós vamos colocar isso. Nós já deixamos separado também os ingredientes. 150 gramas de bacon. Então, ó, já tá bonito. Já vai fritar o bacon. Ah, você já cortou. Isso, já deixamos bem cortadinho. Tá vendo? O Vital, eu lembro sempre de você quando a comida pega no fundo, né? Aí você falando, tem que pegar no fundo para dar aquele gostinho. Quem já assistiu a gente fazendo a galinhada, quem já assistiu a gente fazendo o suã, hoje a gente vai ensinar um pulo do gato aqui também. Opa! Esse arroz de barranco. Porque é o seguinte, a gente vai colocar os ingredientes aqui e depois o último vai ser o arroz. Entendeu? Então nós vamos fritar. Arroz cozinha junto aí. Eu sempre, as outras duas receitas que a gente faz, o suã e a galinhada, eu não misturo, né? Eu faço o arroz separado. Quem já viu já sabe. Mas aqui não, dessa vez a gente vai colocar arroz. Não é arroz parboilizado, né? É arroz comum. Tem que ser arroz arroz. Sem lavar. Sem, né? Lavar. Sem lavar. E o pulo do gato é o seguinte, o pessoal da cidade gosta muito de colocar caldo de carne, caldo de galinha. Nós vamos meio que ensinar como fazer isso do natural, você entendeu? Então eles vão aprender, além de aprender a fazer o arroz de barranco, vai aprender a fazer hoje esse caldo de carne direto aqui da panela. Uhum. Para não precisar ficar comprando essas coisas aqui, é só sódio. Cheia de ingredientes. Porque aqui em casa, na roça, não tem isso, entendeu? Então a gente vai... Não tem porque é muito longe para comprar? Não, não tem porque a gente não... Não tem porque não gosta, né? Não, não usa mesmo. É. Aí, ó, Chico, a gente já está fritando o bacon. Já vamos colocar também a calabresa. Também já tá bonitinha, já tá picadinha. Ó, pro pessoal saber, foram 150 gramas de bacon, tá? Uhum. A gente tá fazendo uma receita hoje para umas 4 pessoas, 6 pessoas. Não vamos fazer aquele panelão gigante. E de calabresa, quanto? Ah, de calabresa, ali vai mais ou menos uma meia calabresa, não é muito também não. Porque ah, não vai tudo, não, então? Não. Ah, tá. Olha lá, isso não é muito. Aí eu já deixo os pedaços menores. O pulo, então, é do gato, é ensinar a fazer o caldo de carne, é isso? É, porque a gente vai fazer o que aqui? Quando a gente colocar aqui, o que mais vai aqui ainda? Para começo, né? Já tem o bacon, a gente vai colocar o alho e sal, vai colocar uma cebola, e aí nós vamos colocar a carne. Nós vamos colocar aproximadamente meio quilo de contrafilé que nós temos, e meio quilo de pernil, mas tudo foi cortado em bife. Então nós vamos cortar ele menorzinho, e vamos colocar aqui, vamos fritar. Aí vem aquela do grudar. A hora que estiver grudado no fundo, que já estiver temperadinho, que você vê que aí a gente vai colocar mais ou menos um litro e pouco de água. E o arroz? Não, sem o arroz. Ainda não é? Não, só em cima da carne. Ah, entendeu? Aí é para cozinhar a carne. É, a carne já vai estar frita aqui, aí eu vou te mostrar. Olha, a medida, o bacon já está cozinhando, já está fritando. Uh-huh. Daqui a pouco a gente vai colocar quem? A calabresa. Uh-huh. Okay? Aí depois o sal e alho, e aí vem as carnes.
Quando as carnes já estiverem quase prontas, se já estiver comendo, que elas estiverem grudando, ficar aquele fundão na panela, a gente vai colocar a água, entendeu? Dissolver tudo aquele fundinho que grudou. Que dá um sabor especial. Exatamente, aquela água toda aqui nós vamos tirar e reservar. Entendeu? Esse que é o caldo. Exatamente, esse que vai ser o caldo. Porque senão, se você não fizer isso, vai ficar um arroz branco. A gente não quer que fique com arroz branco, a gente quer que fique com arroz bem colorido. Bem colorido. Então vai ficar bem bonito, vocês vão ver já já. Falar em colorido, ali tem cenoura, ervilha e pimentão. Aqui tem brócolis, tem o repolho, tem o pimentão vermelho e coisa, e amarelo. Vamos colocar a cenoura, a mandioquinha também e a ervilha. Então, não tá aqui, o outro ingrediente é o queijo. Vai queijo também. Nós vamos usar um queijo no final. Queijo curado? Um queijo curado, bem gostoso, inclusive foi... Meia cura. A amiga nossa que veio de Belo Horizonte esse final de semana que foi feirada, trouxe para nós. Ela trouxe? Importado de Minas. Ela não sabia que nós íamos fazer a receita, né? Mas os nossos anjos da guarda estão funcionando, estão trabalhando. É o Nelsinho com a... Com a Ludmilla, dois queridos nossos de Belo Horizonte. Ó, então o bacon já tá frito, tá vendo aí? E agora vem a calabresa, muito bem. Então, essa ordem é importante, né? Porque o bacon solta a gordura, né? Isso. E a calabresa não tem tanta gordura. A consistência dos dois é diferente, né? Sim. Se você colocar os dois juntos, e o que vai acontecer? Vai fritar mais a calabresa do que o bacon, né? É. Ela é mais carnuda. E agora já ficou no ponto, ó, você vê. Aí, ó. O bacon já está mais frito, ó, você vê, tem um pedacinho de bacon bem frito. E agora que vai dourar a calabresa. Ok? Mas vamos colocar uma cebola aí também? Vamos colocar já? Uma ou duas? Você pegou a cebola? Não, a cebola eu não peguei. Enquanto vai fritando aqui. Esse barulho que vocês estão escutando no fundo, que parece um trem, a serpentina que está movendo a água quente aí, fervendo. A água quente sobe e a fria desce, né? E faz o giro lá em cima. Se fosse em Minas, era o trem mesmo, né? É o trem. Que esse trem que está fazendo barulho aí? Quem duvida que foi o Santos Dumont que inventou o avião, mas eu tenho certeza, porque, veja, já tem até o trem de pouso, né, no avião. Essa eu vi. O dinheiro só fala o trem. Essa, né? Eu vi. Eu já tinha visto, né? Outra coisa, Chico, que nós vamos usar também, o alho inteiro. Eba! Com casca. Pode ser com casca, pode ser sem casca. Aí vai. Nossa, eu já viajei, né? É. Não, mas a gente vai tirar a casca para facilitar na hora de comer. Não, eu gosto de comer com casca. Faz ele assado. Isso, não é gostoso? Bom, gente, alho com casca é uma delícia. Tá muito bom. Exatamente. Vamos apresentar a esposa do Vital, isso. Dona Rosana. Olá, tudo bem? Muito obrigado por estar aqui acompanhando a gente. Nós é que agradecemos. Nos bastidores. Ela é um pouco tímida, né? Timidez já foi embora. Já foi, acabou. Era de anos atrás. Pode cortar a miudinha. Miudinha? Pode ser duas, amor. A cebola tá pronta, amor? Tá, ela tá. Já cortou. Tá até chorando. Já tá boa? É grande. Olha a cebola. Pode virar ela pra nós. Olha, Rosana, por que o Vital que tá cozinhando? Não é você que fica mais na cozinha? Só eu que fico mais na cozinha. Então, por que é ele que tá cozinhando? Mas... Ele gosta de aparecer, ele, né? Ele gosta, essas coisas assim, ele, prato único assim, é ele que gosta de fazer. Quando é especial. Galinhada, suando, entendeu? É ele, tá bom. Aí quando é mais pratos, aí eu faço. Tá certo. Tem que dividir, né? Sim, é bom dar espaço pra ele também, sim, né? Sim, claro. Na verdade eu sou um periquito, né? Porque o papagaio come milho e o periquito leva fama, né? Não é nada disso, porque na verdade o restaurante começou por causa dele, porque ele que fazia galinhada, né? Uh-huh. Ele que um dia viu a receita aprimorou. E falou pra gente, vamos pra roça, que a gente já ficava aqui, mas era na casa do vô. E aí vamos fazer a galinhada. Daí começamos a fazer, ele foi melhorando, aprimorando a galinhada, aí os amigos comiam, aí tinha aniversário, faz a galinhada pra gente. Uhum. Faz a galinhada, aí foi. É, mas... Por conta da galinhada que é essa. Mas quando eu venho aqui, você tá aqui na cozinha e ele tá no salão, né? Porque aí não dá, né? Pra ele ficar nos dois lugares. Ah, tá. Mas então quer dizer que ele gosta daqui também. Gosta. Ah, então tá bom. Só que hoje, quando eu faço a galinhada no final de semana pro restaurante, hoje sou eu que faço. É você. É.
Ela aprendeu direitinho? Faz melhor então. Faz melhor. Ah, agora gostei. Faz. Na verdade, eu tô sempre junto e sempre que ela precisa de alguma coisa, assim, é legal. Supervisão isso. Técnica é, e... Não tenho o dela é melhor ou o meu é melhor. É. Eu sempre falo que pra tudo que acontece é nós dois. Não adianta. Ah, não sei o que, não sei o que não, amor. Eu faço, mas eu sempre chamo ele. Vem provar, ver se tá bom. Sabe assim? É. Eu fiz um videozinho no Instagram outro dia, mostrando pro pessoal. Eu testando a... Ela faz a feijoada e me chama. Amor, vem ver. E quase toda vez que ela me chama, não tem salsa. Ah, é? Engraçado isso, né, amor? Porque, veja, a calabresa já vai muito sal. Já tem o bacon que vai sal. A linguiça que vai já tem sal, né? Então ela faz, depois ela me chama. Vê como é que tá. Eu falo, tá faltando sal. Aí ela acaba de chegar. Quando ela chama é porque... É, na verdade ela já sabe que tá faltando, mas ela... Né? É uma confirmação. É uma confirmação. Aí ela fala, eu falei assim, tá sem sal. Eu falei assim, eu sei. Eu achei que tava mesmo. Hoje. Isso. Essa carne é o que, mestre? Essa aí é porco. O pernil. Pernil de porco. É. Esse pernil, Chico, até a Rosana pergunta assim, amor, você trouxe frango também? Não trouxe frango. É só o pernil e o contra filé. Mas vai frango? Pode ir? Não, a gente acha que... Ela queria colocar, mas eu acho que não dá muito certo. Porque eu acho que em Belo Horizonte, em Minas Gerais, quando eu comi, não tinha frango. Era só as duas carnes aí. Então você é fiel ao que você aprendeu. É porque daí vai destoar um pouco mais. Então eu não quero que destoe tanto... Acho que não tem outras receitas, né? Ô Vital, você e Rosana, vocês conhecem paella, né? Conheço. O que, que é diferente de uma paella nisso aqui? Ah, não é, na verdade é arroz com carnes e legumes, né? É, com carnes e legumes. A diferença, por exemplo, a paella é feita na panela diferente. Na panela, né? Grandona. Vai, é. Mais tem a paella mineira também, né? Então. Pouco, daí vai e é feita, né? De repente, no disco de arado, né? Dá isso, pra fazer. Porque daí é numa panela mais aberta. E mais baixinha também, não é o caso do... Esses pratos, eles funcionam bem em eventos, onde você só tem ele, entendeu? Sim. Aí você leva uma panela grande, que todo mundo vai servir ordenadamente, igual quando vai comer... Ordenadamente? Ordenadamente. Na sua cabeça, né? É, ordenadamente que eu digo assim, tem que ser um por vez. É. Aqui no restaurante, o fogão é à la carte, né? Ele é largo... Ele é self-service e o fogão é grande, então chega um de cada lado, aquela confusão, já tá comendo, sei lá. Quando você faz essa paella, essas coisas, não, né? Você é que serve, então você já vai tirando certinho. Não perde a boniteza. Aquela beleza, tá isso, tá bom. Esse aqui então, pessoal, esse aqui é o pernil, olha. Pernil, que a gente já vai colocar junto aqui, ó, a cebola. Tá vendo que você não vai esperar ela queimar mais, então? Não, a gente vai deixar para queimar depois. Depois? É. Ah, quando tiver tudo junto. É, porque ela vai... Tá vendo? Já tá cheirando bem, gente. Já tá bonito, né? Já tá gostoso. Aqui, aproximadamente, meio quilo, tá? Nós compramos 800 gramas, mas não tá fazendo tudo por causa da panela ser pequena, não tem tanta gente, é mais o pessoal de casa. Só nós, né? É só nós, só o pessoal mais ou menos ter uma ideia. Qual? Isso já. Tira só metade. Ah, pode tirar essa gordura também. Que carne que você falou que é essa aí? É contra filé. Contra filé. É... Não, minto. Ele mandou alcatra. Alcatra. Isso. Que eu queria bem magrinho, sabe, Chico? Pra não ficar... Porque a gente já vai bacon, já vai aquelas coisas todas. Inclusive a gente tira os pedacinhos de gordura. De gordura, é. É que senão na hora que a pessoa vai comer também fica aquele elástico na boca que não dá certo. Ah, eu não gosto. Eu também não gosto. Não, eu gosto de comer a carne. Isso, a carne que é bom. Eu pedi pro moço cortar o bife, o Bruno lá do açougue cortou o bife. E é do açougue de Santa Luzia, aqui de São Bento. Ele cortou o bife pra mim, passou na máquina duas vezes pra ficar bem molinho de verdade. Esse negócio fica, funciona? Quebra fibra. É. E aí como você não vai fritar tanto e vai estar mais ali junto, fica mais fácil de você mastigar. Porque é ruim quando você põe o negócio na boca e fica aquele negócio mastigando 3 dias, né? Você sabe que eu lembro, quando eu era criança, a minha mãe, ela batia o bife com martelo. Tinha um martelo de bater carne. A sua mãe também fazia isso. Não vejo mais isso, tinha, né? Tinha um martelinho, inclusive, que tinha um dentilhado, né? Eu quero achar o martelo, só pra deixar de enfeite. Nostalgia, né? Pois é, não vejo mais aquilo. Eu lembro desse martelo, tinha até cheiro de carne. Tinha. De um lado ele era liso, do outro era dentilhado. Vou ver se eu acho a imagem aqui para botar para as crianças ver. Ou os mais novos. É muito interessante, porque, veja, agora isso aqui vai estar fritando. Agora que a gente colocar o bife, também vai fritar.
E aí você vai ver que ele vai secando e vai grudar no fundo da panela. Uhum. Aí depois que a gente vai vir com a água quente, que já está quente aqui, joga ali e tira de novo para a gente ensinar o pessoal a fazer o caldo. Eu já reparei, Vital, assim, dependendo do tamanho da panela, quando você vai fritar a carne, ela não consegue fritar, porque você bota muita carne. Exatamente. Então tem que ter uma quantidade X para dar para fritar, não é isso? E uma coisa que as pessoas fazem, às vezes elas não sabem, tem que ser meio... Pode fazer, amor. Tem que ser proporcional, entendeu, Chico? A gente tem um fogão de casa feito para as panelas, para no máximo 4 pessoas, que é o tamanho de uma família normal. E à medida que você vai fazer bastante, você tem que ter um fogão industrial, com mais fogo, mais chama, por causa disso. Uhum. Porque senão o tempo de cozimento vai demorar muito. É. Então, senão, se vocês acenderem um fogão aqui, vocês não aguentam ficar aqui dentro, exatamente, né? Exatamente. Não, eu acho que bem é isso. É porque aí você não dá conta da demanda do fogão a lenha, porque ele é muito mais lento, entendeu? É mais lento mesmo. É muito lento. É. O H você controla. Você controla, você põe mais fogo dependendo da necessidade, menos fogo. Você consegue fazer uma fritura, por exemplo, no fogão a gás, é muito mais rápido que no fogão a lenha. É, até porque varia a temperatura. Sim, ali, você vai ter que... Sim, a chama só tá ali, entendeu? Aham. Uh-huh. Ó. Ela podia ser um pouquinho maior, né? Ou... É. Mas depois que a gente fazer o caldo, qualquer coisa a gente muda ela de panela. Escuta, a quantidade de arroz é para completar essa panela aí? Não, só tem os legumes e tudo aí, não vai caber não. Agora que eu tô... Mas aí a gente frita só a carne ali. E faz em outra. Faz em outra panela. Tá certo. Vai ficar bonito. O Vital, esse alho aí, lá quando você come em Minas, ou BH, não sei onde era... É. Você era grande assim também? Era bonito. É. E esse, por exemplo, quando tá maior, a gente vai cortar ele em 4 e depois vai deixar aqui solto, entendeu? A gente vai comer ele solto depois. E ele fica inteiro? Exatamente. Ele não vai ser frito igual a gente fez no não vai fritar ele. Exatamente. Vai colocar ali. Ah, agora já parou de fritar, né? É. Porque... Tem que mais volume, né? É. Talvez seja a hora da gente colocar mais um pouquinho de fogo. Mas tá pulando, viu, Chico? Tá pulando. O alho é tudo de bom, né? O alho é... Eu acho que... Pessoa que ficar trabalhar sem alho, não vai, não. É, tem gente que não gosta de misturar alho e cebola. Eu misturo normal. Não, tem pessoas que não colocam alho na comida, né? Não coloca. Não gosta. Que? Ah, você vai limpar a mandioquinha salsa, né? Batata baroa no Rio de Janeiro. Isso. É, batata baroa. Cenoura amarela em Minas. Cenoura amarela, olha só. Né, amor? É. Olha, essa cenoura amarela, não conhecia esse nome, não. É. E lá... Lá em Belo Horizonte. Engraçado, eles falavam isso. Outra coisa que Belo Horizonte era legal, eles não falavam carne de vaca, né? Era bife de boi. Bife de boi. É. Eu lembro quando eu fui morar em Contagem, eu fui comprar mandioquinha. Aí eu falei, tem mandioquinha? Ele falou, não. Não. Não, não sei nem o que é isso. Eu falei, ah, essa aqui. Ah, cenoura amarela. Cenoura amarela, olha só. Ele podia ter te dado uns dedos de mandioca, né? Sim. Então nosso alho já tá pronto. Põe uma cabeça de alho, tá bom? Esse aqui, Chico, a gente vai colocar sem fritar. Mas aqui depois a gente ainda vai colocar o outro pronto que tem ali. Colocou, o alho com sal, você falando. É, colocou o bacon, colocou a calabresa, né? Já colocamos a carne e não colocamos ainda. A gente vai abrir um, só que estiver fritando aqui, a gente vai abrir um espaço aqui e vai jogar mais um pouco de óleo para ficar bem temperadinho. Olha como tá ficando bonito. Vai jogar o quê? Óleo? O alho e sal. Alho e sal. Ah. Olha que interessante a mandioquinha, você cortar ela destalada assim, fica mais gostosa. Desse jeitinho que eu tava cortando? Cozinha mais rápido. Você corta pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Esse jeito eu não conheço, pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. É, ó. O corte pra lá e pra cá. Só no lá na roça. Não, porque se você cortar, se eu cortar ela em rodelas, ela demora mais pra cozinhar. Ah, é? Exatamente. Escuta, isso vai dissolver na comida, né? Eu não. Não? Sabe por quê? Vocês vão botar mais tarde, então. Não. Porque da maneira que ela faz, como vai fazendo as camadas, e você não mexe, ela não cozinha, mexe. Mas fica do jeito que você colocou. Então tem coisas aí que eu ainda não tô sabendo. Eu pensei que vocês iam fazer um mexidão. Não, não mexe. E aqui ele vai agora. Agora esperemos. Isso aqui tá bom,
Tá bom. A cenoura pode pôr junto também? Também não vou cortar toda essa cenoura. Toda a cenoura não, pode só duas. Vai cortar pra lá e pra cá também? Esse não. Essa não. Vai na mão. A cenoura não. É porque é legal que fica com uma forma diferente. É, daí, essa né? Vai cortar de chapinha. Igual eu falo pras meninas aqui, tem coisas que você... É só a prática que você aprende, né? Não precisa de ensinamento. É igual a menina outro dia, eu pedi pra ela cortar a batata. Corta em fatias finas. Ela cortou aqui. Ficou muito fina, como se fosse fritar. Não vira, ela não cozinha. Solta muito amido, vira um mingau. Ah, vira um mingau. Mesmo estando fininha, ela não fica legal. Ô, Rosana, tem algum dia da sua vida que você não cozinha? Que você fala assim, hoje não. Hoje é que eu vou almoçar fora. E aí você come bem? Você come bem almoçando fora? Como? Come? Como? Já sabe, esse lugar é bom, né? Esse queijo aí? Queijo curado, ó. Mineiro? Que a Ludmilla e o Nelson trouxeram pra nós lá de Belo Horizonte. Aqui nós vamos colocar depois, você vai ver que coisa. Olha, amor, esse aqui tá bom, né? Tá bom também. Mas não vai ainda, não é agora, né? Não. Agora tem que... Aí tem que pegar no fundo. Esperemos. Esperemos. E a gente vai chegando os pauzinhos de lenha, ó, pra você ver. Um fogãozinho. Esse aqui que é serpentina, ó, pra você que não conhece, gente. Esse aqui que é serpentina, é uns canos que tem aqui dentro. Esse. É cano de ferro galvanizado? Cano de... Esse é de cobre. Ah, de cobre é melhor. Aí a gente põe a tampinha aqui. Pronto. Fumaça zero. É, fumaça zero. Esquenta rápido a água e a panela tá pulando. Pode olhar aqui, ó. Coisa linda, hein? Vocês compraram isso aí pra fazer pequena quantidade, né? Então, isso aqui a Rosana disse que comprou também. Que, na verdade, quem comprou fui eu, né? Mas a Rosana comprou, disse que vai fazer um tal de... Ah, você podia ensinar o Fico a fazer o dia que você vai fazer. O quê? O que, que você falou que vai fazer aqui nessa panela? Não lembro. Você lembra, Vitão? Não lembro. O tal do bolo? Ah, o bolo de fubá. Bolo de fubá. Por causa dessa tampa, como eu falei, essa tampa já é uma frigideira, gente. Você pode pôr aqui, ó. É. Também vira e, é um forno. E aí você põe aqui. Não, mas aí o bolo é feito aqui na chapa de fogão. Como assim? Põe brasa aqui em cima. Ah, tá. É, sim. É igual antigamente. É. Ela é boa pra fazer com brasa. É. Eu nunca vi. Você nunca viu? Então você não assiste o canal do Chico Abelha. Não, eu acho. Teve umas três vezes que foi feito esse bolo aí já. Não, mas pode me chamar que eu quero ver. Porque eu tenho certeza que você comeu esse bolo quando você era criança, não comeu? Comi. É. Porque não tinha forno, os fogão não tinha, não é igual hoje, tudo tem forno. Ainda não começou a grudar no fundo, mas já que vai começar, já diminuiu bem a água, a carne já tá molinha. Tá sem os negócios embaixo, os dois da panela? Não, tá com a trempe ali. Ah, é? É, tá com a trempe. Você deixa? Por quê? Você não tem medo de queimar? Ah, pode até ficar aí, ó. Ah, é, será que não? Ou tem que ficar um tempo... Não, tira que você tá Acho que você esqueceu, né? É uma turbina. É aquilo que eu sempre falo, né? A comida que a gente faz pra nós é mais a diversão de estar junto, de passar o tempo. Não tem pressa, aquela coisa toda. Lógico, e não tem um rigor, né? Não é pro cliente, né? Então a gente não gosta de acelerar. Já começa a fazer antes, porque. A gente faz com o tempo. É, com o tempo. Com o tempo. Isso é pra conversa render, né? É, não adianta. Aí, agora já podemos jogar o alho aqui, tá vendo? Olha lá, dona Rosana. Olha aí, dona Rosana. Deu um secado aí. Não, pode. Mais ainda. É pouquinho, amor. Tá quente esse negócio aí. Sal com alho, isso aí vocês... Só sal com alho. É maravilhoso. Vocês tiram um dia pra fazer isso, nada. Né? Nada. Não. Faço no dia. Ah, isso aí? É tudo novo? Tudo novo. Ah, é? Toda semana faço tempero. Caramba. Aí eu uso durante a semana. Tá. Aqui eu só alho e sal, ó. Depois a gente vai colocar um pouquinho verde, ó. Como que você faz? Você bate no liquidificador, olha? É. Bate. Eu ponho um pouquinho de água pra ele bater, né? Tá, facilitar. E como é que você tira a casca? Eu compro ele descascado. Ah. Ou então... Entendi, é. Você bate no vidro com um pouco de água ou não? Não, só ele. Só ele? Só ele. Dentro de um vidrão. Tiro as dentes de alho, né? Tem vários truques, sim, né? E sai
Rapidinho. Sai rapidinho. Aí eu ponho daí água, você lava. Fazendo assim, só... Que legal. É. Eu conheço o outro que deixa de molho, aí você tira, ele sai facinho também, mas né? Mas aí você tem que deixar de molho. É. Esse aí é instantâneo. Esse jeito que eu faço, eu já pego. Você imagina esse vidro. Só que eu não gosto do vidro. Por quê? Porque ele você não... Você gosta do quê? Ele é um pote de plástico comprido maior plástico. Que esse. Eu não encho. Se você encher também, ele não descasca. É, não, tem põe que... um tanto assim. Aí bato, ele já sai descascado. Escuta, você ia falar alguma coisa? Eu ia mostrar isso aqui, que no começo do restaurante, nós já temos 9 anos de restaurante, era aqui, ó. Todo dia. A Rosana ia fazer uma coisa... A cada prato fazia. É, no começo. Como começou a aumentar muito o volume de clientes, aquela coisa toda, um dia a gente fez a experiência. Falei assim, amor, vamos fazer batido igual você viu ali que a gente acabou de pôr. Que dá para o fim de semana. Que dá para o final de semana. E vamos fazer uma receita assim. Aí a gente fez 2 pratos usando o mesmo prato, usando coisas diferentes. Um socado no pilãozinho e o outro batido no liquidificador. Ninguém notou diferença. E vocês notaram? Então, não dá diferença. Não. Isso que foi importante. Uma ah, é uns pedacinhos. Mas é. Tá batendo ali na hora, né? É, uns pedacinhos. É. Não um pedaço porque eu bati. Deixa bem preparadinho. Não, socado aqui. Mas é. Dá. Tudo bem, né? É. Escuta, talvez as pessoas não saibam, né? Mas vocês são pais do Lucas Barros, do Violas de Barros. Violas de Barros, isso. Então eu quero fazer aqui uma sugestão. O Lucas podia filmar você descascando alho. Sim. Porque isso é uma dica, né? É. Exatamente. Eu vou falar pra ele. Igual ele já fez do dia que fez o porco, né? Que a gente tava fazendo, lidando com o porco aqui, ele veio, mexeu em algumas coisas, né? É, eu acho que ele devia participar isso, mais dessa história. Assim. Interessante isso também. E aí, Chico, aí como nós estamos dizendo, existe uma diferença, porém muito pequena, né? Aí a gente começou a fazer ele dessa quantidade forma. Maior. Pra... Alho e sal, né? É, pro pessoal comer aqui pra... Mas não adianta querer, já chegamos no, vamos dizer assim, no máximo, entendeu? É, é mais, o que tá aí. É, é o mais que, tá que aí. Isso, não, já vira não, industrial não, e... Olha o jeitão da carne, já tá mudando, hein? Olha. É sabor, gente. Isso aqui é sabor. Então, gente, ó. E eu vou cozinhar. É. Eu acho que é arte. É a arte, lógico. É arte. E não adianta você fazer. Eu faço todo final de semana que eu vou cozinhar, eu faço como se eu estivesse fazendo pra mim. Como se eu estivesse fazendo pra minha família. Então, o que não serve pra mim, não serve pra você. Entendeu? Se eu olhar pra uma coisa e ver que a cara não tá boa, eu... Não. Não, descarta, não, vai, não vai pro salão. Não, não vai. Não vai, de jeito nenhum. Esse ponto é verdade. Não adianta... É o que a gente fala, que eu falei aquela hora no começo... Fazer por fazer, deixa para os outros. Vamos fazer feitinho, bem caprichado, comida qualidade. Comida requentada, reaproveitar. Você consegue reaproveitar? Sim, um arroz para você fazer um bolinho, né? É. Que eu faço. Mas é, eu com a idade eu estou percebendo que comida fresca é outra coisa. Não. Ela não só é mais gostosa, como ela alimenta diferente. Isso, né? Exatamente. Outra, você vai, não precisa enganar ninguém, né, Chico? É. Não adianta você. Não, porque você até precisa se enganar, os freguês vão começando a exatamente, falar para o outro, né? Exatamente. Então eu acho que a gente tem que fazer o mais simples que você fizer, fazer bem feito. É isso aí. O meu segredo é isso. Você vê que engraçado, porque eu chamei o vídeo que eu fiz aqui domingo passado, sábado, eu chamei de comida caseira. Veio, espontâneo pra mim, assim, né? Sim. Porque eu podia ter falado comida mineira, sim, né? Comida da roça. Mas me veio de falar comida caseira. Mas o surpreendente do nosso restaurante é justamente isso. Quando as pessoas chegam aqui, eu falo que quando chega de 2 em 2, de 3 em 3, até de 4 em 4 pessoas, é fácil. Mas quando chega muita gente ao mesmo tempo, é onde tumultua um pouco lá no fogão. E eu sempre falo para as pessoas, nossas panelas são pequenas. Então, onde frita o torrido é desse tamanhinho, né? Onde frita a mandioca. É umas panelinhas tudo preta de ferro assim. Então é onde que tem a qualidade que você está falando. É, da comida caseira, não é? Não tem fritadeira elétrica, não tem nada disso. Só o fogão que é industrial. É, o fogão é industrial. A panela e o amor não, né? Não, mas o fogão mesmo ele sendo industrial, porque você consegue regular ele. Eu não faço uma coisa que... Não, sabe? E você faz na panelinha também, sim, né? O que que é? Eu ponho ali, por exemplo, começo ali e jogo no fogão a lenha para terminar. Ah, tá. A costela, entendeu? O pessoal baba da costela, né? Começa ali, ferveu ali, passo para cá. O arroz ferveu ali, eu passo para cá. E vai fazendo, entendeu? Então é um conjunto, não é só industrial e não é só o...
É. Com a lenha, entendeu? É a arte de administrar para sair uma comida caseira. Detalhe, tudo que eu faço assado é no lenha. Aqui no forno. Ah, o assado é no fogo? É tudo no... que eu faço. Ah, é? Gratinado que eu faço. Jura? Gratinado de costela, gratinado de brócolis. Mas isso fogo. Você testou, então, para saber que dá diferença? Não, eu nunca fiz no fogão a gás. Você nem quis saber não. De fazer. Ó, já vou usar um... Mostra aqui, né? Tempo. Ó, pessoal. Tá na hora, eu tá na dar hora. Uma desgarradinha aqui no fundinho que tá colando. Aí você vai jogando de pouquinho. Ó. Olha que lindo. Adoro essa parte aí. E essa chaleira, então? Eu não botava fé, né? É? Você não botava fé no quê? A gente não tava botando fé aqui. Eu falei, ah, tá com muito caldo. É. Tô brincando, sabia que sim. Ah, bom, eu não tava entendendo essa, não. Você quis fazer graça? Fazer graça. Não existe uma regra. É que eu nunca vi a Rosana. Eu nunca vi a Rosana querendo fazer graça. Ela é muito séria. É. Tá bom. É diferente, viu, Vital? É uma panelinha de ferro. Não, é o tempo. É o tempo que fica aí, cara. Aí daqui a pouco. Sem pressa, né? Essa foi a primeira jogada de água. Agora na próxima, que tudo isso aqui secar. Vai secar de novo. Vai de novo, é isso. Porque à medida que também tá fazendo isso, a carne vai ficando molinha, entendeu? Não tá molinha ainda. Aham. Aí, olha, você vê que já mudou até a cor da carne. Do... Amor, você viu a diferença em cortar ela em tirinhas? É, fica outra coisa. Eu prefiro muito mais então, assim. Tá tirinha. Tirinha, Mas tá ficando bonito. Eu ainda não experimentei nenhum pedacinho, daqui a pouco a gente vai experimentar. Então vai ser o seguinte agora, isso aqui vai colar ali no fundo. A gente vai colocar água e depois a gente vai tirar a água, igual eu falei pra você. Reservar o caldo. Pra depois fazer o arroz. A hora que isso aqui estiver pronto, a gente vai fazer o quê? Uma camadinha de tomate, a ervilha, a cenoura, a mandioquinha, o repolho, põe um pouquinho de arroz. Aí vem com a água quente já, essa água que a gente vai preparar já, que é o molho de carne, né? A água da carne. Ah, mas então tá quase na hora já, né? Tá quase. Aí, a hora que isso secar o arroz, aí a gente vai cortar aquele queijo que eu te falei, colocar por cima, fazer uma... Ah, olha só. Olha, os produtos já estão aqui. Ah, olha que lindo. Tem o pimentão, aqui tem a cenoura e a batata barola, que você falou, a mandioquinha salsa, tomate, a couve, a ervilha e o brócolis. Uhum. Aí eu sempre falo assim, essa é a receita nossa. Entendeu? É também tem o repolho. A pessoa tá em casa que tem outra coisa lá, tem uma couve-flor, tem não sei o quê. Dá para pôr também. Isso a gente pode pôr junto aqui, quer ver? Ó. Joga lá no meio. Ah, isso. Agora você coloca só o pimentão para dar um gosto, né? Isso, ó. Mas é o único que vai aí, né? É. O único que vai ser mexido, né? Aham. É, amor. Vocês perceberam? Eu vou comer um pedacinho? Ah, isso é com você. Você que tá estragando o seu apetite aí. O meu eu vou manter intacto. Quanto mais demorar, melhor. Amor, então agora daqui não vai usar mais nada. Eu posso só o queijo, eu vou limpar e organizar. Eu vou colocar mais um pouquinho de sal. Faltou o salzinho? Não, ele tá bom de sal. Se fosse só para servir isso aqui... Tava bom, mas como vai ter que passar para os outros ingredientes? Isso daí tá bom para comer com pão. Sempre que a gente faz galinhada, que faz o molho separado, ela fala, ah, vamos fazer um dia só para a gente comer. Com nunca fizemos. Anos, nunca fizemos. Mas toda vez que faz, né? Só tá bom, fica o desejo, né? Tá bom para comer com pão, mas nunca fizemos para comer com pão, entendeu? Então esse sal que você tá botando já é para tudo. Já é porque arroz. Depois a gente não vai mexer mais com sal. Não, acabou. Isso. Agora, a gente vai fazer o tal do molho de carne que eu falei pra você. Uhum. Tem gente que já compra pronto, já isso, aquilo. Não, a gente vai fazer aqui. Aí, tá vendo? Olha. Tá com outra cara, meu. Nossa. Olha o aspecto, né? Já começa a dar água na boca. Já. E você pode escutar o barulho que já tá diferente? É diferente, ele não é um barulho de cozimento. De cozimento, né? É um barulho de fritura. É. Tá vendo? Então por quê? Porque a gente já colocou o sal agora. A gente vai grudar no fundo um pouquinho, vai despejar a água de novo, e aí vai tirar aquela água e reservar. Então um pouco dessa água
A gente vai jogar aqui, já tá fervendo aqui na chaleira, a gente vai deixar para depois. Na hora que a gente colocar todos os ingredientes, o arroz. Agora é só deixar ele grudar no fundo. Vamos despejar a água. E pronto. Olha, Chico. Agora a gente vai... O pessoal não precisa comprar caldo quinoa. Olha lá no fundo como é que tá ficando lá. Tá vendo aí? Tá pra ver. Então a gente vai chegar agora e vai fazer isso. Ó. Aí essa água se tira e reserva. É bastantão. É. Eu só não vou colocar a chaleira, porque a chaleira é de fazer café. É, vai pegar gosto, vou pegar cara. Outra. É isso que eu tava pensando, a gente vai botar numa panelinha, né? Isso aqui é o caldo de carne. Ah, se você quiser comprar aqueles caldo quinoa, aqueles caldo de namoto, como diz o outro, problema seu. Eu vou cortar essa parte, Vital. Não vou deixar. Não vou falar isso não, né? Ó, gente, tá aqui, ó. Esse é o nosso caldo. Verdadeiro caldo de carne. Olha, esse é o verdadeiro, ó. Os outros é a inveja da concorrência. Exatamente. O outro é a embalagem parecida. Mas você vai tirar tudo ou não? Vou. Ah, é? É. Vai zerar. Vou. Já tá pronto? Então, mas essa quantidade aí já é pro arroz. É. Você tá calculando que é a água do arroz. Isso. Pode ver que não tem empregado mais nenhuma. Já voltou a cor natural. Não tem empregado, tudo autônomo. Tá bem? Pois bem, pessoal, o que nós vamos fazer agora? Na ordem. Mais duro primeiro. Cenoura e mandioquinha. As primeiras, porque demora mais pra cozinhar. Cenoura e mandioquinha. Camada mesmo, nem vai mexe. Ver. Isso. Agora, um pouquinho do repolho. Opa. Repolho. Agora, ervilha. Que também já tá cozida, né? Uhum. Azul. Tomatinho. Cereja. Se você não tiver tomatinho e cereja, usa o tomate que você tem aí. E tomate maduro, né, gente? Madurinho já. É, tem que ser maduro para dar gosto. Brócolis. Talvez não precise tudo isso. É, por isso que eu tô falando com a mão. Enquanto isso, tô fazendo um barulhinho. Tá bom. Tá bom? Uhum. Show. O Chico, deve ter alguém perguntando, ele não vai falar quanto de cada coisa? No final, a gente vai... Da quantidade de tudo que foi colocado. Se você tem essa paciência, eu já perdi essa paciência. Eu acho que não precisa, não, porque dependendo do tamanho da panela que a pessoa for fazer. É, um pouco mais, um pouco menos. É, né? A critério da pessoa. É. Não, acho que vai ter o arroz da cor como no murchou, eu acho que. É, pode curtir. Mas você sabe que tem gente que só cozinha com medida, né? Exatamente. Eu não sou essa pessoa. Eu também não. A única coisa que eu faço por medida é bolo. Bolo. Se não bolo. Quiser, não dá certo. Mas... O resto... Sal, água... Eu não gosto nem de medir água que vai... Isso. Uhum. No arroz. Agora, o arroz. Arroz. Diz a lenda que vai dar cabelo. Diz a lenda que o quê? Que vai... Você acha que vai caber? Ah, que não vai caber, gente? Pessoal, canequinha de alumínio. Dá uma xícara e meia. 240 gramas. É, mas o que adianta? Agora? Só um, né, amor? Porque vai ter tudo agora. No óleo. É, meia, então. É porque senão não vai caber, por isso que ela tá falando. Meia. É porque a panela é também alta. Amor. Ó. Arroz cresce. Não, mas o que tá ali embaixo vai descer também. Vai. A cor, agora é o seguinte, ó. Ah, você dá um ajeitamento só. Acomodação. É. Quando não tá filmando, a gente faz com a mão, mas quando tá filmando... Duvido que você bota sua mão aí nesse negócio quente do caramba. Não, aqui não tá quente, dá pra fazer isso. Ah, é? É só acomodar. Não, mas a gente vai comer, né? Ah, é. Escuta, isso aí é você que tem um sentimento que é pra fazer isso? É, daí o arroz vai... Ah, o arroz dá uma penetrada. Entendi, ele isso. Dá uma entradinha. Exatamente. Ah, entendi, tá. Porque senão ele fica só em cima. Show. Agora, a água. Essa água que a gente reservou... Tá vendo? Nossa, tá bom, né? Acho que vou testar também. Caramba. Foi a conta, Chico. É, mas agora ele vai crescer, ele vai entrar nesse espaço aqui, sim, não vai? Mas você viu que a água ali foi... Ah, é, a água foi.
Tá vendo? Só que o quê? O que acontece? Depois vai precisar... Vamos ver o que vai acontecer. Mistério. Agora, tá vendo? Tem... Ah, é o ar. Ah! Ah. Você achou que não ia colocar o ar? Não, eu tinha esquecido do ar. Tem que demorar. Isso é bem... Aqui. Eu botava esses pedação inteiro mesmo. Não, vamos cortar só ele no meio, assim. Pra manter a meia lua, né? É. Ah, você joga aí dentro. Eu pensei que ele ia ficar em cima pra enfeitar. Não, depois em cima vai ser o queijo. Você já fez isso alguma vez? Não, né? Do quê? De virar? É. Já? Já. Na frigideira, não. E o que, que você falou que não, ia testar? Essa de fazer na panela. Ah, nessa aqui, na né? Na tampa direta. Mas eu acho que não vai virar, não. Não? Ah, eu acho que vai desbarrancar muito. Vai ter que colocar a bandeja de qualquer jeito. É, então, quem não tiver essa panela em casa, vira numa bandeja ou numa frigideira grande, né? Sim. Qualquer coisa. Forma de pizza que é. Forma de pizza, é. Tá vendo aí? Isso aqui vai ficar cozidinho, molinho, depois pra comer. Esse aí eu vou caçar aí no meio. Agora, fechamos. Fechamos e esperamos. Esperamos. Quanto tempo, moço? Ah, depende do fogo, mas uns 20 minutos, amor? Ah, mais. Mais, meia hora? Uhum. A meia hora. Vamos ver como é que tá o fogo aqui, se precisa colocar mais? É, porque não é só o arroz, né? Não tá o fogo baixo, né? Tá muito baixo. Tá muito baixo? Vamos colocar mais fogo. Quando eu perguntei pra você quanto tempo, eu pensei que você ia responder igual a Alexandrina. É. Até ficar pronto. É assim que ela responde, sempre. Quanto tempo? Até ficar pronto? Até ficar pronto. Eu não consigo. Não. Quando tiver quase pronto, a hora que a gente vê que o arroz já tá molinho, aquela coisa toda, o que, que nós vamos fazer? Cortar as rodelinhas de queijo, pôr aqui. Rodelinha? É, as lâminas de queijo, põe em cima, para a hora de virar, ficar aquela caminha por baixo. Sim, senhor. Então, nossos comerciais, até por daqui favor. A pouco. Como é que dentro, né? Lá eu fora tá um gelo. Então vai. Você quer virar? Tá. Não, pode virar? Não. Não, por favor. Não, eu. Ah, ela não quer ficar com essa roupa nem cabe na minha mão. Mas eu não Vital, é você que é mais forte, filho. É. Não é ela, não. Mas. Não fuja da sua responsa. Essa parte é sua. Se vira, que o filho é. Mas não tem outra luva, mas. Tem outra luva, mas a outra luva tá lavando. Tá lavando. Ah, aqui o casal, até pra pôr a luva, é um casal unido. Casal unido. Ah, amor. Isso. É, uma ocupando, outra com a luva. Pessoal, então... Agora é o momento mais emocionante. É a nossa primeira vez com essa panela. Não, a nossa primeira vez com essa panela. Tá aqui, vamos pegar aqui e fazer... Uhul! E... Muito bem. Decidido. Tem que dar três batidinhas. Três... Eu acho que vai dar certo. Ai, que nervoso. Vai dar certo, gente. Atenção. Oh! Ah! Volta. Como que grudou de um pedaço? Grudou um pouquinho. Gente, que maravilhoso. Ó, do lado de cá tá bonzinho. Tinha que dar uma batidinha. Pá! Não, mas eu acho que não ia desgrudar mesmo com a batidinha, cara. É esse aqui, ó. Esse é arroz desbarrancado. Ah! Opa! Ah, é isso! Costa aqui, ó. Isso. Bem, agora vamos pegar os pratos. Tá vendo? Ele vai caindo. Arroz de barranco, é. Isso aqui, ó, vamos tirar ele de barrancada aqui. Isso aí já tá servindo, né? Ó, tá caindo desbarrancando. Já serve pra comer. Oh, esse aqui é o seu. O meu? Não, você não comeu primeiro. É? Não, você. Eu? É. Soltasse, então você vai queimar, eu. Amor, por favor. Vamos pôr na mesa aí? Não precisa cortar mesmo, como na mão. É? É, filma. Você filma eu? Filmo. Você vai ser o experimentador. Ei, sim.
Não saber. Gente, vocês não imaginam o cheiro desse negócio aqui. Está maravilhoso. Só que eu não sei se eu vou conseguir comer tudo. Não, não tem problema. Ó. E você não pegou o queijo. Mas não precisa. É, então. Eu acho que nem precisa de queijo. Olha que situação. Olha com queijo, amor. É, só beleza, né? Ó, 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 ó. Ó. Vital, tá maravilhoso. Tá bom? Tá muito bom. Achou o ar que você queria? Olha aqui. Não, mas é bom. Vê se ficou bom. Tá bom demais, velho. Se vocês botarem isso aqui no restaurante, vai... Vai bombar. Acabou? Arroz de barranco? Ah, deixa eu experimentar. Vocês moram com cozinha? Pessoal, tá uma delícia. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Bom. Ou se vocês não fizerem, vem comer aqui. No, lá na roça. São Bento, Sapucaí, bairro do Serrano. Delícia, viu? Ficou maravilhoso. Ó. Ô Vital, o pessoal ficou perguntando pra mim como que era, como que faz pra chegar aqui. Como que faz? Bota o link do Google assim, não? É, nós estamos em São Bento, Sapucaí, né? É. Nós estamos a 7 km do centro da cidade. E no Google tem lá na Roça Restaurante. É só clicar lá que vocês vão achar a localização. A localização do Lá na Roça Restaurante. Nós estamos ao contrário da Pedra do Baú. A Pedra do Baú está à direita da cidade, na rodovia, sentido Minas Gerais. Nós estamos do lado esquerdo, do lado oposto. Estamos de frente com a pedra. Aqui tem a vista da Pedra do Baú. Isso. Uma vista lindíssima. Que hoje não dá para ver porque está nublado. Mas está um dia especial para comer isso. Nossa Senhora. Gente, obrigado. Obrigado, Vital. Obrigado, Rosana. Obrigado, Chico. Que bom que você gostou. Isso aqui nos deixa feliz. Que bom vocês me chamaram para filmar isso aqui e comer. É a parte melhor. Bom apetite, bom apetite, bom apetite. Eu acho que eu vou botar queijo agora. Não ficou salgado.